Acabamos de receber uma nova operação no CSGO e muitos colecionadores já estão abrindo as caixas e conseguindo as skins das novas coleções. Já tá rolando craft envolvendo essas novas skins e adesivos caríssimos e eu vou mostrar pra vocês o primeiro craft que aconteceu envolvendo essa nova AWP Hydra do Deserto com float 0.01 e um adesivo de NiP Kato 2014 holográfico colado aqui no scope. Não se sabe ao certo qual vai ser o preço final da AWP Desert Hydra na sua versão Factory New, mas eu já sei de um brasileiro que vendeu uma AWP Desert Hydra e eu vou contar pra vocês no fim do vídeo qual que foi o valor. Outro craft absurdo que apareceu e deve ser copiado em breve foi essa AK arabesca dourada com 4 adesivos Crown Foil, cada um desses custando aproximadamente 3 mil reais, totalizando aí 12 mil em adesivos, mais o preço da skin que ainda também está incerto. Essa aqui, na minha opinião, tá sensacional, porque os Crown Foils combinam bastante com a AK dourada e por si só a AK já tá sensacional, uma skin muito diferente que a gente nunca teve assim no CSGO, tirando a AK Case Hardened de Gold Gem. E a informação final é que o Prodigy DDK, um youtuber gringo, comprou uma AWP Desert Hydra de um brasileiro. Quando essa AWP foi dropada, ela veio em Stat Track, porém foi um erro da Valve e a Valve logo depois corrigiu esse erro, transformando a skin em uma versão normal sem Stat Track, mas bugando completamente, fazendo com que ela já seja trocável antes dos 7 dias. A informação que eu tenho é que o Prodigy pagou aproximadamente 10 mil dólares por essa AWP Desert Hydra e tá pensando em aplicar um dos adesivos Reason Gaming dele. Hoje um adesivo que tá custando aí aproximadamente 40 mil dólares. Ele postou aqui no Twitter dele uma foto da AWP Hydra com o Reason no scope, então vamos acompanhar pra ficar sabendo aí se ele vai ou não fazer esse craft. Se ele acontecer, pode ter certeza que eu vou trazer pra vocês aqui no canal.